Corpo e Alma, o LP que invadiu as lojas de discos e conquistou a preferência popular na semana que passou. Claudete Soares é a corretíssima intérprete de Corpo e Alma, que em uma de suas faixas traz a composição de Reginaldo Bessa, O Tempo. E é justamente nesta faixa que O Tempo ganha Corpo e Alma, na voz de Claudete Soares. Não espera ninguém. O tempo